Salve, galerinha! Tudo belezinha? Tudo em cima, tudo em riba? Aqui é eu, Thiago Silva, da Prêmio Revestimento, para apresentar para vocês mais uma joia, mais uma nave. Dessa vez, esse Fiat Punto do nosso amigo Gessé. O que foi feito nele, galera? O padrão dele era original, no cinza. Cinza, grafite, alguma coisa do tipo. Um padrão original no tecido. Foi trocado ele pro bege, o couro bege do Jetta. Aí foi os centrais personalizados no modelo shake, costurinha vermelha. O bordadinho escrito Punto e teve também a cerejinha do bolo. Lógico, teve a parte de pintura, meio painel para baixo também. E outro detalhe, o cinto, a fita vermelha, o cinto top. Só confere como ficou esse projeto do nosso amigo Gessé. Confere aí, galera. É nóis, um abraço. Então é isso aí, galera. Curtiram esse projeto do nosso amigo Gessé, esse Punto topzera. Então é isso, galera. Você que não é inscrito no canal, ativa as e se inscreve, ativa as notificações. É vídeo toda sexta-feira. Você que não está acostumado a ver aqui no inscrito no canal, ativa as notificações. É vídeo toda sexta-feira dessa nave. Manda para aquele seu amigo que tem um Punto, ou você mesmo que tem um Punto e quer fazer assim, esse projeto top. Manda aqui pro salão aqui da Prêmio. É nóis. Tamo junto. Forte abraço. É nóis.